galerinha, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar ensinando como fazer um fluffy slime. Você vai precisar de cola, água boricada, você vai colocando aos poucos até você perceber que vai estar desgrudando do pote. Espuma de barbear. E um pouco de bicarbonato de sódio. Depois de todos esses ingredientes, é só misturar bem. Ó, gente, depois de um tempo mexendo, ele já tá ficando nossa consistência. Depois de colocar mais água boricada, tá mexendo bastante. Água boricada no céu. Tá chovendo. Ó, essa coisa horrível, filho. Já tá ficando assim. Tá ficando meio grudento, mas já tá virando um slime. Ó, já tá grudando do pote. Água boricada. Como agora já está desgrudando do pote, já dá para tentar tirar da colher para mexer só com o dedo, assim. Eu vou colocar um pouquinho mais de espuma de barbear. Diz pra que serve? A espuma de barbear serve pra... Como? Porque como o slime é fluffy, pra dar aquele barulhinho do slime, pra ficar bem legal. Ó, galera, depois de estar um tempo mexendo, ele já ficou pronto. Agora ele ficou assim. Como eu falei pra vocês, ele ficou fluffy. Ó. Gente, depois de estar um tempo mexendo, ele ficou assim. Como eu já falei antes pra vocês. Ó. Também já não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar seu like, ativar as notificações. Ó. E até o próximo vídeo!